amigos e amigas do meu canal, chegando aí com mais um vídeo para vocês. Hoje é terça-feira, 26 de março de 2024. Vamos saindo aqui do posto Reforço 2, aqui em Umbaúba, Sergipe. Vamos reiniciando a viagem. Bom dia, Dona Guga. Dona Guga chegou. Só falta o seu peito chegar agora. Continue na BR-101 por 90 quilômetros. Dona Guga chegou. Bom dia, Dona Guga. Bom dia, Jimmy. Bom dia, povo brasileiro do meu canal. Muito bom dia a todos. Bom dia você também que está assistindo meu canal e do outro lado do mundo, que eu sei que tem seguidores lá no Japão, tem seguidores aí do outro lado do mundo, né? E tem seguidores do outro lado do oceano também. E é isso aí, pessoal. Bora embora, vamos acelerar aqui o cargueiro, né? Vamos acelerar o cargueiro aqui. Rumado e direcionado a Cabo de Santo Agostinho, aliás, a cidade de Moreno, mas a gente vai passar em Cabo de Santo Agostinho primeiro para fazer um abastecimento aí do veículo. Certinho, pessoal? Então, bora que bora para mais uma jornada aí. Hoje a gente já faz o pernoite lá em Cabo de Santo Agostinho. Jimmy está dormindo, né, Jimmy? Jimmy levantou cedo, já fez o passeio matinal dele. Daqui a pouquinho tem que parar para dar a comida dele, né? Bom dia, seu Pedro. Eu esqueci de desligar as definições. Eita, que tem dia que eu esqueço. Seu Pedro chegou, pessoal. Seu Pedro chegou aí já com os relatórios dos pedágios, dos radares. É isso aí, pessoal, Umbaúba já ficou aí no retrovisor. Estamos no Estadão do Sergipe, pessoal, Nordeste. Para quem tava aí aguardando viagem para o Nordeste, chegou as viagens do Nordeste. Estamos na BR-101, pessoal, sentido norte. BR-101, eu acho que é a rodovia do
governador Mário Covas, né? Governador Mário Covas. Perguntei no posto ali, onde eu pernoitei, sobre aquele desvio que tá tendo lá em São Miguel dos Campos, mas ninguém sabe responder, acredita? Uns falam que não tem, outros falam que tem, então eu só vou saber a hora que eu tiver por lá, né? A hora que eu tiver chegando lá eu vejo se tem o desvio ou não. Joga no Google Maps. Google Maps dá o desvio, ou Arapiraca ou Praia dos Franceses. Não sei. Sinceramente, eu não sei. Pessoal, estamos chegando à Estância. Daqui a pouquinho a gente avista a cidade de Estância, meu povo.
73, Maceió 333, Recife 558, Santa Luzia do Itaim, do Itaí, linha verde, Salvador, saída aqui, ó, pra direita. Seguidores novos aí, sejam todos bem-vindos. Você, seguidor novo aí do canal. Radar fixo, limite 40. Perímetro urbano distância. Vocês, seguidores novos do canal, sejam bem-vindos, meu povo. Sejam bem-vindos ao canal Caminhoneiro Amigo Oficial, canal livre, sem censura e sem palavrões, pessoal. É, aqui não tem palavrão, não, viu? Aqui não tem baixaria, não, pessoal. Aqui é um canal de responsabilidade, tá bom? Você pode assistir o canal aí com a família toda, que não tem restrição. Atenção, lombada na via. Thank you.
51. Pessoal, praia
Verde. Limite 40. Aracaju, siga em frente. Pessoal, 31 graus a temperatura, BR-101 sentido Pernambuco. Estamos em Sergipe. Estamos no estadão de Sergipe, meu povo. Aracaju, Maceió, Recife, siga em frente. Salgado, Lagarto, retorno. Primeira saída à direita. Thank you.
acho que é Itaporanga da Ajuda, pessoal. Distância retorno Salvador à esquerda. Atenção, radar fixo, limite 60. Itaporanga da Ajuda. KM-109, BR-101, Itaporanga da Ajuda, Salvador e retorno à esquerda, Aracaju, siga lá adiante. Eu não sei como é que pode, gente, ter gente desse modelo daquele cara ali.
botou pra ultrapassar do meu lado aqui, eu a 60 por hora e ele a 60 também, segurando todo mundo. Falei, poxa, se eu pisar no freio, eu vou ter que diminuir minha velocidade. Ah, não. Então deixa eu passar ele pra liberar. Todo mundo passou pelas direitas e ele vem vindo lá, ó, na esquerda. Eita, garoto.
200 metros, né? Obras a 100 metros. Seu canal tá de parabéns. Você viaja, você mostra o percurso todo, a viagem inteira, né? Desde o início da sua partida até o final da chegada do cliente. Isso é bom pra gente conhecer os trechos. Ele falou, tem bastantes outros canais aí que diz que é de caminhoneiro, mas não mostra nada de caminhoneiro, né? Só mostra aí saindo, iniciando a viagem, e depois, de repente, do nada, já chegou no destino final, rodou aí mais de 3 mil quilômetros, já chegou no destino final, bota um vídeo só a cada 2 ou 3 dias, mais ou menos. Foi o que eu entendi o que ele quis dizer, né? Ele falou assim, agora você não, você coloca vídeos todos os dias, vídeos diários e bastante. Pessoal, aqui comigo é desse modelão, aqui é pauleira, né? Aqui nós não tem preguiça não, aqui nós bota pra lascar mesmo, aqui nós bota pra lascar e vídeos em cima de vídeo, né? Se eu tenho esse compromisso com vocês, então vamos honrar o compromisso dos vídeos. Kissamã, Salvador, retorno à esquerda, Aracaju, Itabaiana, Maceió, siga adiante. Tem um posto ali, pessoal, vou dar uma parada ali naquele posto, ó. Parou de garoar, né? Vamos dar uma parada aqui para tomar um café. Thank you.
a viagem, pessoal.